mais para um mundo cada vez menos. Vamos para o outro texto. Esse texto eu considero assim um texto antológico na poesia de Alberto. É um texto quase uma alegoria, assim, não é? Que lembra inclusive esse êxodo, né? O êxodo rural. Mostra muito bem, lembra uma época determinada, né? Do deslocamento, assim, do camponês, aquela questão toda. Dizem que meu povo. Ah, desculpe, eu pensei que fosse o outro texto. Mas esse também tem tudo a ver, né? Com a nossa cultura, nossa história. A historicidade, né? Do texto. Dizem que meu povo é alegre e pacífico. Eu digo que meu povo é uma grande força insultada. Dizem que meu povo aprendeu com as argilas e os bons senhores de engenho a conhecer seu lugar. Eu digo que meu povo deve ser respeitado como qualquer ânsia desconhecida da natureza. Dizem que meu povo não sabe escovar-se nem escolher seu destino. Eu digo que meu povo é uma pedra inflamada rolando e crescendo do interior para o mar.